Pronto, galera, voltamos aí para fazer a nossa aula de revisão. Estamos aqui, professor Jorge, para fazer esse momento especial, que é um bate-bola rapidão sobre o principal tema, os principais temas, na verdade, galera, abordado aí na nossa aula sobre fontes alternativas aqui no Brasil. Exatamente, falamos sobre o carvão, sobre Muito o bem. etanol, não é isso? Muito bem. Então, a gente tem que entender que muito, embora estejamos falando dessas fontes de energia, Rogério, isso está muito ligado também à questão de decisões políticas de Com um país, certeza, não é isso? muito bem. Então, galera, fica de olho aí na tela que a gente vai revisar agora, professor Jorge, os principais conteúdos trabalhados. Bora! Aula 28, nada. Aula 30.2 já. Na 30.2 falamos sobre fontes alternativas de energia do Brasil. E começamos essa aula, professor Jorge, falando sobre o pró-álcool. Exatamente. Falamos que ele foi um projeto que começou lá no ano que o professor Jorginho nasceu, em 75, quando a gente e o mundo estava sentindo os efeitos da crise do petróleo. Vale ressaltar que houve um frenesi interno no Brasil por essa produção de álcool. Primeiro, e um dos argumentos mais plausíveis para a utilização dele, Rogério, é justamente o fato de ele ser renovável. Muito bem. Todo ano tem safra de cana, não é isso? Safra de cana-de-açúcar e que produz álcool. E aí a nossa dependência do álcool, do petróleo Petróleo. seria menor, Com não certeza. é isso? É isso mesmo. Beleza. Então, o pró-álcool inicia lá em 75, é elaborado um projeto chamado pró-álcool e, inclusive, ele fez em um determinado momento do Brasil, principalmente década de 80 e 90, ter carros a álcool à torta e à direita, Rogério. Verdade, Muitos carros a álcool, com beleza? certeza. E agora o que a gente tem é uma nova tecnologia, porque antigamente ou o carro era álcool ou era gasolina. Certo. Nível tecnológico modificou-se e melhorou isso, Rogério. E agora nós temos os carros bicombustíveis, que são chamados também de flex. Muito Não é bem. isso? Falamos sobre o carvão mineral e esse carvão mineral do Brasil. A gente mostrou um mapa durante a aula para vocês, que as duas áreas de produtora do carvão mineral no Brasil vai ser o estado de Santa Catarina e também o Rio Grande do Sul, e a região de maior destaque vai ser Santa Catarina como a maior produtora do carvão mineral no Brasil. Beleza, Rogério. Vamos lá. E o carvão vegetal e a lenha? Bem, isso está relacionado ao churrasquinho. Quem come churrasco, Rogério, podemos dizer que está de boa, está Sim, tranquilão. No entanto, tem problemas aí. com Ele certeza. não vai ser só para o momento de lazer. Vai ser, em muitos lugares, fonte de energia para pessoas que não têm eletricidade em casa, Muito que bem. não têm disponível o gás para ter o fogão, então vão usar o carvão vegetal, ok? Falamos também desse problema que gera a questão do trabalho. Como se faz o carvão vegetal? É um problema no Brasil. Muito bem. Falamos do trabalho infantil, falamos da questão desse local ser insalubre, ser um problema para a saúde futura daquele jovem, Muito bem. ok? Além do mais, sabemos também que o trabalho em carvoaria no Brasil é delicado, Rogério. Com certeza. Inclusive, muitas vezes já deu problemas de Ministério Público do Trabalho, ok? Autuando empresas que estavam fazendo com que pessoas trabalhassem em regime de semi-escravidão, Muito ok? bem. Trabalhos chamados atualmente de análogos à escravidão, ok? Justamente. E vimos também sobre a energia nuclear, né, Rogério? Sim, que no Brasil, quando a gente fala da nuclear, né, professor Jorge, a gente tinha um projeto da Angra 1,
2 e 3. E a gente sabe que a Angra 3 é um problema até os dias atuais. Isso. E a Angra 1 e a Angra 2, a gente tem que relembrar também, nossos queridos alunos, Rogério, que eles vão ser implementados, não, instalados, construídos no tempo dos governos militares no Muito Brasil. bem. Começando lá com Ernesto Geisel. Muito Beleza? bem, isso mesmo. E aí, a Angra 3 nunca foi concluída. Inclusive, em 2014, a Operação Lava Jato novamente viu problemas de ordem financeira ligados à corrupção. Muito bem. Então Beleza? foi isso que falamos aí. Então, pensar em biomassa, lenha, carvão vegetal, é pensar em áreas aí de plantio, né, que falamos sobre um reflorestamento, né? Isso. Então, lenha, carvão, tá ligado ao desmatamento. Muito bem. Álcool, latifúndio. Latifúndio esse que vão sempre estar ligado à compra de terra de pessoas menos remuneradas como agricultores familiares. Muito bem. Então, galera, agora é com vocês, é a realização da atividade e já já a gente volta para fazer a conferência. Beleza? Valeu! Até daqui a pouco. Pronto, agora a gente voltou aí para conferir, professor Jorge, certo? O resultado da atividade sobre as fontes alternativas aqui do Brasil. Mas e aí, tu acha que eles Ah, acertaram? O que você acha? tranquilo, Tranquilo? tranquilo. Porque é uma temática que não tem tanta complexidade, professor Jorge. Exatamente. E a E as gente. complexidades que tinham, a gente foi tirando as dúvidas aos Com poucos, não é isso? certeza, e a gente tentou exemplificar de uma melhor forma para você compreender todo esse processo da introdução dessas fontes aqui no Brasil. Foi isso? Beleza. Então, vamos lá? No quadro? Bora, de olho na tela aí, galera. Atividade de De olho. sala, resolução das atividades agora. Vamos lá, questão 1. No Brasil, a principal região produtora do carvão mineral é o Sul. Olha só, região Sul, pois é lá que se localiza a bacia sedimentar paranaica, ou do Paraná, com terrenos pré-carboníferos que datam à era paleozoica. A maior produção de carvão mineral do Brasil é realizada no estado de: alternativa A, Rio de Janeiro? B, Santa Catarina, Ou C, Rio Grande do Sul? D, Paraná. Ou é Minas Gerais? E aí, professor, falamos dessa questão até na aula de revisão. Exatamente. Então, é mamão com açúcar. Com certeza, é Nós uma. falamos em Minas Gerais, Rogério? Não. Nós falamos no Rio de Janeiro? Não. Falamos de Então, Rio de Janeiro em aulas passadas é, sobre a minha. questão do petróleo, Isso. gás natural, Pré-sal, o pré-sal. petróleo no pré-sal, né? Mas beleza. Mas nossos queridos alunos vão relembrar aí que acabamos de falar há pouco que estamos falando de Santa Catarina. Então, parabéns a todos os nossos alunos, que eu tenho certeza que todos acertaram. Rogério, Show de bola! show de bola! Vamos lá, continuando. E a questão 2 já vem uma questão aí, ó. Se liga no Enem. Questão 2. A Lei Federal número 11.097/2005 dispõe sobre a introdução do biodiesel na matriz energética brasileira e fixa em 5% em volume o percentual mínimo obrigatório a ser adicionado ao óleo diesel vendido ao consumidor. De acordo com essa lei, biocombustível é derivado de biomassa renovável para uso em motores a combustão interna. Olha só, que bonito, Rogério, olha. Motores a combustão interna. Muito Precisa bom. falar assim tão bonito, né? O aluno pode até, mas a gente já explicou isso em Sim, sala. claro. Lá no tempo da Revolução Industrial, a gente falou que o motor de combustão interna é carro, é o motor do carro. Ok? O motor do trator é motor de combustão interna. Com ignição por compressão ou, conforme regulamento, para geração de outro tipo de energia que possa substituir parcial ou totalmente combustíveis de origem fóssil. Aí vem o comando da questão.
A introdução de biocombustíveis na matriz energética brasileira colabora na redução dos efeitos da degradação ambiental global produzida pelo uso de combustíveis fósseis, como os derivados do petróleo. B. Provoca uma redução de 5% na quantidade de carbono emitido pelos veículos automotores e colabora no controle do desmatamento. C. Incentiva o setor econômico brasileiro a se adaptar ao uso de uma fonte de energia derivada de uma biomassa inesgotável. D. Aponta para uma pequena possibilidade de expansão do uso de biocombustíveis, fixado por lei em 5% do consumo de derivados do petróleo. Ou letra E, diversifica o uso de fontes alternativas de energia que reduzem os impactos da produção do etanol por meio da monocultura da cana de açúcar. É uma questão interpretativa, né? Interpretativa. Que vem um texto, né? Exatamente. Então, a resposta certa aí, ó, vai ser a letra A, colabora na redução dos efeitos da degradação ambiental global produzida pelo uso dos combustíveis fósseis, como os derivados do petróleo. Falamos isso, inclusive, quando eu dei o exemplo do álcool. Muito bem. E é isso, quando eu fiz uma pergunta para você, Rogério. Lembro. Eu perguntei, Rogério, o que, que polui mais, um carro a gasolina ou um carro a álcool? Então, a gasolina polui muito mais do que o álcool. Com certeza. Beleza? Então, vamos para a próxima, Rogério? Mais alguma coisa? E foi tema de aula, né? Falando sobre a questão da biomassa, que é uma energia renovável e é uma alternativa realmente para a diminuição dos danos ao ambiente global, né, professor Jorge? Exatamente. Beleza, vamos lá, continuando. Questão 3. O debate atual em torno dos biocombustíveis, como o álcool de cana-de-açúcar e o biodiesel, inclui o efeito estufa. Tal efeito garante temperaturas adequadas à vida na Terra, mas seu aumento indiscriminado é danoso. Com relação a esse aumento, os biocombustíveis são alternativas preferíveis aos combustíveis fósseis, porque, novamente, é uma questão interpretativa. No entanto, professor Rogério, entretanto, nossos queridos alunos já fizeram essa interpretação. Com certeza. Já falamos sobre isso. E já tem o conhecimento prévio sobre essa temática, porque a gente vem falando, né, professor Jorge? Exatamente. São renováveis e sua queima impede o aquecimento global. B. Retiram da atmosfera o CO2 gerado em outras eras? C. Abre o mercado para o álcool, cuja produção diminui o desmatamento. D. São combustíveis de maior octanagem e de menores taxas de liberação de carbono? E. Contribui para a diminuição da liberação de carbono presente nos combustíveis fósseis. Pronto. Fechou. É a letra E. Acabamos de falar e a questão anterior também falamos sobre isso aí. Muito bem. Ou seja, eu dei o exemplo do álcool em relação à gasolina, que é um derivado do petróleo. Show de bola. E o óleo diesel ainda polui mais ainda. Muito bem. Beleza. Vamos lá. Próxima questão. E a alternativa aí para o óleo diesel, professor, seria uma biomassa também, que a gente até falou em aulas passadas, que vai ser o biodiesel. O biodiesel, que é extraído de mamona, de girassol, não é isso? Dendê. Exatamente. Até a própria soja. Questão 4. Pois. Os biocombustíveis surgem hoje como uma solução para os problemas mundiais de energia. O caráter renovável da biomassa torna o seu uso uma alternativa para a ameaça de esgotamento das jazidas de petróleo. O aumento da produção de combustível com base na biomassa provoca o seguinte problema. Alternativa A. O aumento da emissão de gases do efeito estufa
o que agrava o aquecimento global? B, a queda do preço do petróleo, o que contribui para o aumento do seu consumo. C, a redução da oferta de alimentos, o que leva ao aumento de seus preços no mercado mundial. D, a mudança da estrutura fundiária, o que acarreta o fracionamento das unidades produtivas. Ou, letra E, a desvalorização do fator trabalho na agricultura, o que agrava as questões sociais no campo. E aí, Rogério? Então, quando a gente... vamos analisar essa questão aí, professor. O aumento da emissão de gás do efeito estufa é o que agrava o aquecimento global. Se a gente está falando de biomassa, é uma alternativa... de... até a questão anterior falou, né? Para diminuir, né, essa questão do aquecimento global, tentar amenizar o problema. Então, a B não pode, a A não pode ser. Beleza, então vamos cortar ela, né? E a utilização da biomassa não vai chegar a esse nível de derrubar a queda do preço do petróleo, até porque a gente sabe que o petróleo até hoje está em alta, né? Exatamente. Então. E ainda sabemos que tem uma organização mundial que controla esse preço. E a produção da vamos colocar, das energias renováveis ainda nem se compara ao petróleo, né, produzido no mundo, e isso reflete aí no preço. Beleza, então posso cortar, né? Pode. Beleza. Então, a gente fala aí a mudança na estrutura fundiária, o que acarreta o funcionamento das unidades produtivas. E tem aí a desvalorização do fator trabalho na agricultura, que agrava as questões sociais. Então, D, E, também não. Então, a alternativa correta vai ser a redução da oferta de alimentos, o que leva ao aumento dos seus preços no mercado mundial. Beleza. Então, em que sentido está falando, né, professor Jorge, essa C aí? É porque a gente sabe que a biomassa, por exemplo, o biodiesel, o etanol, é preciso produzir. E da cana-de-açúcar, não só se produz energia, produz o açúcar, produz seus derivados. E, por exemplo, da soja, a gente utiliza a soja com várias finalidades. A partir do momento que eu produzo ela só para a questão energética, vai ocorrer a redução da oferta de alimento, o que leva ao aumento dos preços no mercado mundial. Exatamente. Então, apesar de ser uma fonte positiva, tem essa questão aí, vamos colocar de certa forma, que pode ser vista como uma consequência desse processo. É, e ainda nessa linhagem do que você está falando, professor, a gente também pode dar o exemplo da cana-de-açúcar. Muito bem. Muita plantação para fazer combustível vai aumentar o preço do alimento, o açúcar. Muito bem. Não é isso? Show de bola. Outro exemplo. Outro exemplo. Muito bem. Muito bem. Vamos lá. Questão 5. No fim da década de 60, o governo brasileiro começou a definir o programa nuclear brasileiro, destinado a implantar no país a produção de energia atômica. No entanto, o programa nuclear brasileiro sofreu nos anos 80 uma aguda desaceleração. Explique os principais motivos deste processo. Olha só, galera, então, está falando de energia nuclear, que se tornou um programa no Brasil a partir da década de 60, e depois que chega os anos 80, desacelera, ou seja, ele quer que você lembre os motivos que levaram a essa desaceleração. Muito bem. É isso, Rogério? Com certeza. Aí os nossos queridos alunos vão ter que lembrar, né, aquilo que a gente falou. Lembra. Né, falamos sobre isso, sobre energia nuclear, Brasil, governo, não é isso? Então, não é que esteja errado. Se você fez algo nesse sentido, só não pode fugir muito do que é a linha com de certeza. Pensamento, a linha de raciocínio. Mas se tiver dentro e inserido neste contexto, vai estar bacana. Fechou. Vamos lá no quadro? Tudo certo. Vamos mostrar aí para vocês como é que a gente queria algo parecido nesse sentido. Ó, o programa nuclear brasileiro não se desenvolveu de forma planejada em razão dos problemas ligados à falta de aproveitamento de energia e de mão de obra qualificada na área de aproveitamento de energia nuclear. Outro fator que contribuiu foi o fracasso do programa, que foram elevados custos de sua instalação e operação destas usinas nucleares, cerca de 3 vezes maiores que o de um aumento, maiores que uma usina hidrelétrica equivalente. E ainda poderíamos falar que esses valores muitas vezes estão relacionados, inclusive, à corrupção. Muito bem. Aí temos aí falando sobre Angra 1, começou a funcionar em 81,
mas foi paralisada em seguida por problemas técnicos e somente no fim de 83 seu funcionamento foi retomado em forma de teste e a usina não entrou em operação permanente com a capacidade total. As usinas 2 e 3 deveriam funcionar a partir de 83 e 84, mas Angra 3 só entrou em funcionamento em 2000 e Angra 3 até hoje não funciona. Isso, Angra 2 entrou em funcionamento em 2000, não é isso? E aí a gente pode citar, além da questão da corrupção, também nesse período da década de 80, né, isso, professor? É, e a gente lembra que a Angra 3, em 2014, parou por causa da Lava Jato, que viu problemas de corrupção lá. Com certeza. Então, mão de obra qualificada, questão técnica, corrupção, que o professor Jorge mencionou, e também reflexo também da década perdida, que foi a década de 80. Isso. Problemas gravíssimos de ordem econômica no Brasil. Muito bem. Então, galera, fechou. A gente volta aí daqui a pouco com vocês. Um abraço, até mais. Tchau. Tchau.